tudo bem? Só, queria ter a certeza que estavas pronta para a cerimónia. Sim, estou. Mas sabes, ainda não acredito que eu e os meus amigos vamos receber medalhas de honra. Estás a brincar? Tu mereces essa medalha. Afinal de contas, salvaste a Equestria da... Rainha Chrysalis, quase da Trixie, do Torax e do Discord. Sim, eu sei o que aconteceu. Por acaso estava lá. Oh, sim. Então, o que é que vais vestir? Ainda não sei. O quê? É suposto ir bem vestida? Não! Quero dizer, acho que sim. Como a Rarity costuma dizer. Isso de estar demasiado bem vestido não existe, querida. É apenas o pônei mais bem vestido da sala. Para onde é que estás a olhar? Não! Não olhes! Porque estava ali uma aranha, mas já se foi embora. Por isso, obrigado, adeus! Hã? Ela não topou nada. Somos uma boa equipa, Sparkle. Sparkle? Sim, somos. Então, achas que ela vai gostar? Quero que este presente diga: estou tão orgulhosa de ti, tanto como mentora como amiga. Equestria é um local mais seguro graças a ti. Oh, pensava que ias dar-lhe um espelho, como o teu. E vou. Oh, acho que é melhor escrever um cartão, porque não parece que esse espelho explica o funcionamento. Aposto que ela vai gostar. É o que o quarto dela precisa. A primeira coisa que vai ver quando acordar é ela própria, rodeada de todos os amigos. Estou a pensar dar-lhe depois da cerimónia. Pois, em relação a isso, não precisas de preparar o castelo para a celebração? Não, a Pinkie Pie trata de tudo. My little pony, my little pony, ah, my little pony. É importante uma amizade assim. My little pony, dizer como é a magia para mim. Aventuras, diversão, um grande coração forte que me diz. Ter amigos, tu vais ver a magia de ser muito feliz. My little pony, sabes que tu és o meu melhor amigo. A amizade é mágica. A Starlight, a Trixie, o Thorax e o Discord foram corajosos ao enfrentar o perigo, engenhosos quando as coisas se complicaram e provaram que os laços da amizade, por mais improváveis, são mais fortes do que qualquer adversidade. Ao travarem a Rainha Chrysalis, não só salvaram a Equestria, como libertaram os metamorfos do seu reino. Vai, Discord! Yahoo! E é por isso que estamos todos orgulhosos e é uma honra dar-vos os corações rosa da coragem de Equestria. Estamos tão orgulhosas de vocês todos. Muito bem. Foi um grande e enorme prazer da Trixie salvar-vos a todos da desgraça iminente. Sim, porque tu fizeste tudo sozinha. Nem acredito que conseguiram fazer sem magia. Foi espetacular. Ninguém alguma vez enfrentou a Chrysalis assim. Oh, só fiz aquilo que qualquer pônei teria feito. É um sentimento maravilhoso, não é? Ver os nossos alunos a brilhar da forma como sabíamos que ia acontecer um dia. Dei-me as bochechas. Acho que nunca sorri tanto em toda a minha vida. Eu nem consigo imaginar como te deves sentir. Sim, a Starlight é a aluna do ano, não é? Ela tem imenso potencial. Por isso, o que é que nós vamos fazer com ela? E ao dizer nós, refiro-me a ti. Ao seres a sua mentora e tal, o destino dela recai inteiramente sobre ti. Oh, não te preocupes. Planeei suficientes lições de amizade para os próximos 3 anos. Qual é a graça? Não. Claramente a Starlight está muito além das lições de amizade. Ela acabou de ganhar uma medalha por Equestria. Pensava que estavas a brincar. Estavas a brincar, certo? É, claro que estava.
É óbvio que tu deves ter um grande plano para ela. Da mesma forma que a Celestia tinha tudo planeado para ti, até tu chegares à princesa. Sim. Oh, boa. Eu aposto que ela deve estar ansiosa por saber tudo. Então, diz-me lá, como é que está a correr a governação do reino? É um pouco assustador, mas estamos a ajustar-nos. Então, não podem ter amizades sem as transformações? Não é bem assim. Oh, Starlight, a princesa Twilight tem uma coisa muito importante para nos dizer. Quer dizer, só a ti, mas sou curioso e quero ouvir. Ok, será que me dás licença? Esquece. O que é que se passa? Bem, a Twilight estava prestes a revelar o grande plano que organizou para ti. A sério? Estava aqui a pensar o que vamos fazer a seguir. Sim, acho que estamos os dois interessados. Ah, é claro que estão. E eu tenho um plano, obviamente. Mas agora não é o melhor momento para ele. É melhor aproveitarem a festa. Starlight, vamos. As crónicas de Ponyville querem tirar a nossa foto. Tu também, Discord. Ah. Estou a ver onde queres chegar. Assim? Tu já planeaste o momento perfeito durante a festa para fazer um grande anúncio a todos os pôneis sobre o teu plano. Bravo, Twilight! Estou ansioso por contar à Fluttershy e às amigas. Discord, não! Twilight, estás a ler durante uma festa? Outra vez? Não, não, não. Ela já é boa nisso. Já domina esta matéria. Foi ela que me ensinou isto. Um palpite. Passa-se algo. Spike, sou uma mentora terrível. Por que é que não pus a Starlight num bom caminho? A Princesa Celestia tinha todo um plano para mim. É isso! Eu tinha anos de lições sobre a amizade prontas a apresentar, mas quando fomos capturadas pela Chrysalis, a Starlight assumiu o comando e avançou. Acho que as lições sobre a amizade já não são suficientes para ela. Com que então tens uma aluna sobredotada? Parece-me familiar. É por isso que eu tinha de falar contigo. De todos os pôneis, tu és aquele que sabe o que fazer. Quer dizer, tu eras eu e eu era a Starlight. Mas agora preciso que tu fijas que tu és tu e que eu sou eu. Hã? Continua. Quando eu era tua aluna e tu estavas neste lugar, tu... Oh, não. Enviaste-me para Ponyville. O que significa que está na hora de eu enviar a Starlight Glimmer para lá? Não posso acreditar. Chegou a hora da Starlight se ir embora. Não é verdade? Só tu podes tomar essa decisão. Eu sei que é difícil, mas o teu coração sabe o que é mais correto. Mesmo que magoe. Para onde é que ele vai se enviar? Foi cedo? Não. Tenho mesmo de fazer isto. Mas custa. A sério? O que a Twilight está a planear para a Starlight vai ser super emocionante. Mas porquê que ela não nos contou nada? Se calhar porque não somos assim tão amigas como vocês pensam. Só estou a brincar. Ela queria que fosse uma grande surpresa. Só que entre nós, ela está a preparar-se para fazer um grande comunicado. Mas que emoção! E que surpresa! Normalmente temos de contar ao organizador quais são os planos da festa. É claro que ela tem tudo planeado. Quer dizer, desde quando é que ela não tem um plano? Ainda não sei. Não quero enviá-la para o sítio errado. Ai. Já sei! Ao derrotar a Chrysalis, a Starlight deu aos metamorfos uma oportunidade deles revolucionarem a sua sociedade. Talvez possa enviá-la para lá. Que belo feitiço! Se a Starlight for para a comunidade dos metamorfos, pode ajudá-los a terem uma nova vida. Ok. Amizade, ponto a ponto. Eu e o Thorax vamos mostrar-vos como chegar a um consenso. Quero néctar de Madre Silva para o almoço. Eu quero uma sanduíche. Oh, não. O que é que fazemos? Atacar! O vencedor tem direito de escolher! Oh, eu e o Thorax podemos falar sobre o assunto e arranjar uma solução que funcione para os dois. Starlight, o que é que achas de néctar de Madre Silva e umas sandes de manteiga de amendoim? Isso parece-me delicioso! Consenso! Não parece algo que a Starlight e o Thorax fizessem? Esta é a fantasia da Twilight, Spike. Não há problema nenhum em fantasiar.
Obrigada. A Starlight Glimmer é o pônei mais apto e perspicaz. Sim, sem dúvida que é uma fantasia da Twilight. Este parece um bom caminho para a Starlight. Os metamorfos têm tanto para aprender sobre como apreciar o amor através das amizades. A Starlight vai estar ocupada durante muito tempo, mas o trabalho por lá será muito recompensador. Oh, perigoso! Basta um metamorfo para desviar o grupo! Olá, sou a Starlight Glimmer. Como é que se chamam? Cornicle. Mas que nome é esse? As tuas asas são tão... transparentes. Ainda bem que sou um pônei. Vocês são bichos ou quê? Ali está ela! Apanha-na! Isso provavelmente não vai acontecer. Mas pode. Não posso enviá-la sei lá para onde sem pensar muito bem. Não sabia que o meu nome dava para fazer uma expressão. Uma apropriada, é claro. Mas realmente eu não sei a resposta. Esta é uma decisão importante. Tens de considerar todas as possibilidades. Pensa, pensa, pensa. Então e os dragões? Posso enviar a Starlight para a Terra dos Dragões? Ela e a Amber desenrascam-se bem. Starlight! Pronto, próximo exercício desafiadores dos dragões? Podes crer. Ok, não parece nada a Amber, nem a Starlight. Sabe-se lá qual será a sua dinâmica, Spike? Estranho. A Starlight vai adorar a Terra dos Dragões. Nas cartas que escreveu, a Amber disse que os dragões fazem muitas coisas divertidas. O Banquete dos Fogos, a Taça Dragão, o Festival das Garras. A Starlight pode estar por lá durante muito tempo. Mas pensando bem, nem todos os dragões gostam tanto de pôneis como a Amber. Estrelinha! O nome é Starlight Glimmer. Starlight Glimmer. Sim, como queiras. Queres acompanhar-nos? Mergulhar-me o quê? Lava! O quê? Twilight, isto é de loucos! A Starlight é boa em magia! Ela podia muito bem evitar cair no poço de lava! E se ela não se apercebeu do que estava a acontecer? Não sabemos, Spike! Tenho de pensar qual é o local mais seguro para a enviar. Um sítio seguro, um sítio seguro, um sítio seguro. Podia enviá-la para o Império Crystal e assim continuar os seus estudos com o Sunburst. Seria perfeito! O conhecimento de magia do Sunburst só é igualado pelo da Starlight. Já sei. Tenta posicionar o teu chifre diretamente na poção e imagina o relógio que queres fazer. Podem desafiar-se um ao outro para se tornarem os unicórnios mais talentosos de Equestria. Conseguimos! Rápido, e a seguir? É claro, o estudo da magia é um exercício que dura uma vida e a Starlight pode ficar por lá algum tempo, principalmente quando começarem a tentar realizar coisas mais complicadas. 3, 2, 1... E se eles se tornarem demasiado ambiciosos? Nunca pensei em combinar o feitiço da aparição do Star Swirl com o Spaceship Flexibus. Mas, e se acrescentarmos o Tempus Objectus da Sonâmbula? Se fizermos como deve ser, vai ajudar-nos a materializar um objeto que estava perdido no passado. Não, não faças isso! Starlight! Não! Twilight, acorda para a vida! Calma, Twilight! Não aconteceu. Mas podia acontecer! Acho que não posso enviá-la para lado nenhum. O que é que eu vou fazer? Estás a rir-te de mim? Não acredito que te estás a rir de mim. Oh, Twilight, nada disso.
Estou a rir-me porque tive os mesmos medos que tu estás a ter. O quê? Deixa-me contar-te uma história. Era uma vez uma potra muito jovem e brilhante. Ela era, sem dúvida, uma das minhas melhores alunas. Estás a falar da Twilight? Não vejo onde é que queres chegar com isso. Ah, sim, Spike. Eu estava constantemente surpreendida e impressionada com as suas descobertas. Mas reparei que a sua busca pelo mundo académico estava a impedi-la de alcançar o seu verdadeiro potencial. Querias dizer, estava a mantê-la isolada e sozinha? Sim, Spike. Eu tinha uma decisão a tomar. Mas não foi fácil. Se calhar podia fechar a biblioteca ou organizar uma festa no castelo. Ela assim tinha de falar com os outros potros. Oh. Tenho de a enviar. Eu sabia que havia um grupo especial de potros em Ponyville. Mas continuei a inventar todo o tipo de razões para não te enviar. E se ela se cruzar com uma mantícora? Ou se for atraída em direção ao Tartarus? O pior de tudo, e se ela não se der com nenhum pônei? É suposto dizermos alguma coisa? Eu acho que não. Mantive-te em Canterlot mais tempo do que devia. Acabei por me aperceber que senti toda aquela ansiedade porque não queria que te fosses embora. A sério? Gostava de te ter como aluna. Tu desafiavas-me e ensinavas-me da mesma forma que eu te ensinava a ti. Tenho vergonha de o admitir, mas tinha medo que fizesses amigos. E assim já não precisarias mais de mim. Princesa Celestia, isso não é verdade! Eu vou sempre precisar de ti. Acho que a Starlight Glimmer sente o mesmo em relação a ti. Se é disso que tens receio. Talvez seja isso. Um bocadinho. É sem dúvida. Muito mesmo. Aqui estamos nós, depois de todos estes anos, Twilight. Somos a prova viva de que ao deixar um pônei levantar voo, não significa que ele deixe de estar nas nossas vidas. Obrigada. E se ainda estás preocupada, podes sempre pô-la a escrever cartas. Acabei por contar que vais revelar o teu grande plano para a Starlight esta noite. Esta é minha boca de trapos, mas estamos todos muito ansiosos para ouvir o que tens em mente. Tu não arranjaste um plano agora à pressa, pois não? Oh, céus! Isto pode ser muito embaraçoso para ti. Bem, obrigada, Discord. Sempre às ordens. Realmente adoro ser útil. Gostava de ter a atenção de todos os pôneis. Como sabem, a Starlight Glimmer é minha aluna há algum tempo e gostava que ela continuasse a ser minha aluna durante muito mais tempo. Mas afinal, não é isso que vai acontecer. Starlight, tu provaste ser uma amiga generosa, leal, forte, honesta e verdadeiramente mágica. Quando olho para todos nesta sala e vejo as novas amizades que fizeste, sei que não há nada mais para te ensinar. Por isso, hoje temos uma segunda razão para celebrar. Três vivas para a Starlight Glimmer no seu dia de graduação! Mas que bela surpresa! Agora o vosso futuro está nos vossos cascos. Uau! Eu não estava à espera disto. Bolas! Estava à espera que enviasses para o meu reino. Podíamos ter colegas de quarto. Bela forma de derrubar aquilo que eu estava a construir. Como é que queres celebrar? Viagens de raparigas até Las Pegasus? Podemos organizar-te uma gorp festa! É mais divertido do que parece. Oh, podemos fazer uma maldade! Eu conheço um truque que vai transformar o castelo de Celeste em queixo. Achas que é uma boa ideia? Esta é uma das muitas piadas sobre queijo, se formos por este caminho. Ah, isso parece tudo maravilhoso. Mas, dê-me um minuto, pode ser? Muitos parabéns. Obrigada. Então, como é que te sentes? Feliz, surpreendida, emocionada? Quer dizer, não é que eu seja ingrata, mas tens a certeza? Acredita em mim. Pensei muito em relação a isto. É claro que sim. Starlight, confia em mim. Estás pronta? Sim. Não, não estou. Estás a falar do quê? Não estou pronta para me ir embora! Oh, boa! Porque eu também não estou pronta para isso. Toma! Trouxe este presente.
Era para te dar os parabéns pela medalha de honra, mas depois fiquei com medo que se tornasse num presente de despedida. Mas agora estou muito feliz porque se tornou num presente de permanência. Vai ficar perfeito por cima da tua cómoda. Eu sei porque me di. Obrigada. Eu não sei o que a vida te reserva, mas o que quer que seja, prometo que vou estar sempre ao teu lado. Oh! Oh! Episódios do My Little Pony e a Amizade é Mágica, temporada 7, só no Panda Plus!